Atenção! Oi, dar a partida para o sexto páreo do programa, o clássico Otávio de Pão. Vai tomar na ponta da distância, vai levando o meu corpo de vantagem, vai ser atacado lá por fora pela bala Jujuba passa de passagem para a ponta, já vai levando um corpo de luz de vantagem, bilheteria, avança por dentro, tenta e toma a segunda colocação, e avança e tenta sobre a bala Jujuba, primeiro posto, a segunda passa da primeira para a segunda metade da reta oposta, e por dentro bala Jujuba voltou a tirar um corpo inteiro de vantagem para a Beach Dance, que voltou para a segunda bilheteria, corre em terceiro, na quarta colocação, lá por fora vai aparecendo a competidora aqui, a Beat Russell. Assim passa na primeira para a segunda metade da grande curva e bala Jujuba mantém o corpo inteiro mandar para Beat Dance correndo. Segundo ficou mal ali por dentro, a bilheteria sobrou para antepenúltimo. Assim corre na segunda metade da grande curva e bala Jujuba mantém a ponta, mantém o corpo inteiro ao contornar a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Já por fora, Beat Dance já botou do lado e dominou. Já vai levando um corpo de luz de vantagem. De bilheteria, procurando uma passagem lá por dentro, vai lutar pela terceira e pela segunda colocação, e cá por fora ganhando o terreno, Beat Russell, vai tentando e vai tomando a segunda, vem cruzando a seta dos 300 metros finais, na ponta Beat Dance, mantém dois corpos de vantagem, cá por fora ganhando o terreno, Sweet Nana, vai lutar pela segunda colocação, a Sweet Nana tomou a segunda, investe por fora e lá por dentro, Beat Dance se defende, mantém lá um corpo inteiro, aproxima o vencedor, Beat Dance, Sweet Nana, cruza a faixa pela beira, Beat Dance vem Sweet Nana, depois bilheteria, Beauty Russian, Beautiful Dreamer, até a última bala Jujuba. Vamos aguardar o placar. Clássico Otávio do Pão, corrido na Gávea com a vitória de Beat Dance, número 3, 3:40, o seu rateio na condução do Virgil. Beat Dance é uma filha do